Vai quicando, vai jogando, não perde a razão no batidão, só por aqui. Tá, bastante ouviu? E o maneirinho também. É mamar bebê, é mamar neném. Dancing with the beat with DJ Glenn on the mix. É mamar bebê. Pangulak ng mata, isa sa umaga. Unat ng kamay, bumangon na sa kama. Kung inato pa, bumalik ka. Buksan mo, papasukin ako. Bulaklak para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo? Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vibe acelerada. No prado